Piperno, o que você achou aí da publicação do deputado Eduardo Bolsonaro em relação a você? Eu disse que se acontecesse o que ele imaginou... né? Só um minuto, Piperno. Você vai me responder isso. Deixa eu só rece receber aqui todos que estão nos acompanhando. São cinco para seis. Nós estamos ao vivo aqui na Jovem Pan com o nosso 3 em 1. Piperno vai começar a responder um pouco. Da publicação que foi feita pelo deputado Eduardo Bolsonaro em relação à sua própria pessoa. Com é a base outro... nesse programa, né? Com base, aliás, inclusive o presidente ontem. da República audiência, estava boa. nos assistindo ontem, Piperno. Aproveita e manda um recado, Piperno. Fica à vontade. Olha, deputado, eu diria para o senhor o seguinte: eu defendo, eu, enfim, defenderia de forma irrestrita Rodrigo Constantino. Sem dúvida nenhuma. Aliás, eu quero dizer para o senhor que senhor. já aconteceu isso. Olha, é, seria algo parecido com o que fez sobrar o pinto com o Luiz Carlos Prestes lá no, no, durante a ditadura Vargas. Eu acho que ninguém pode ser calado e ninguém pode ser Privado da sua liberdade, do seu direito de expressão, só porque disse alguma coisa que acabou contrariando o outro lado. E, você e, viu, Piper? Oh, não, não, isso aí, não. É, não, olha só, que bom que o Piper assume dessa maneira aqui, Ué, mas, mas que... às vezes na fala dele ele botam um mais, não sei o quê. Hoje eu escrevi uma coluna que vai ser publicada amanhã no Jornal de Santa Catarina, que é bom saber que é o dobro do Bolsonaro lá. O dobro. Né? <laughs> é, que é o seguinte. Imagine, eu estou falando agora para o nosso transcriptor imaginar, mas no meu texto eu assumo que eu sou um aposentado marxista, funcionário público que vive, que tem um grupo chamado Viva Marx. E eu tive um sonho, tive um sonho onde eu imagino uma revolução comunista dando certo, vingando e colocando no Brasil uma espécie de fidel Castro brasileiro, que é o líder mais maravilhoso do continente segundo Lula. E ali a turma toda agiu para derrubar essas entidades burguesas da República, da democracia pseudo-liberal burguesa. E aí eu conto o sonho no grupo. E aí o cara vira e fala assim: eita tá maluco, rapaz, e o DOPS novo aí do Bolsonaro? Agora temos uma ditadura fascista no país, ele aparelhou todo o STF, não pode mais sequer falar que pensa em defender o comunismo, a ditadura do proletário, porque isso em si já é crime. Então imagine isso: é sempre um esforço de você colocar, de se colocar no pé do outro. Se você imaginar que pode ser o inverso e não, ninguém vai poder defender sequer a ideia do comunismo que vai ser preso, a gente vai ter que sair todo mundo em peso em defesa desses empresários que não cometeram crime algum e que estão sendo achacados por uma mídia militante e vagabunda. 30 segundos, Serrão. Quer saber o que é, que é nazi-comum no fascismo? Então dá uma lida no meu artigo de hoje. No site da Jovem Pan, eu explico direitinho o que, que é esse fenômeno, como ele está afetando o Brasil e por que cada um de nós tem que ir à rua no 7 de setembro para lutar pela liberdade plena, ampla, total e restrita.